registrar, né? Quando seria o contrário, se eu tivesse pedindo para ele fazer. Eu nunca pedi fazer isso porque há muito tempo eu tentei e foi um desastre. Ele não gosta de nem de falar datas e horas, imagina. Tá aqui, ó, brincando com Romanos, olha. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Maravilha, Matheus. 25, 26. Beleza, Matheus. 27, vai, vai, vai. 27, vai. Tá certo. 26, agora 27. 27. Ele que pediu para registrar. Registro com o maior prazer, meu filho. Vai. 28. 28. Isso. Agora 29, como é que vai ser? Como é que vai ser 29? Bem, deixa eu pensar. Vai lá. 9. Como é que seria 9? É assim, ó. Ah, show! Tá bom, pode ir em frente, Tentando mas vou. lembrar como é que é. Pode ir em frente, mas eu vou parar aqui.